amigos do canal, tudo bem? Hoje mais um vídeo pra vocês. Oi amigos, tudo bem? O vídeo de hoje é curtinho, só vim avisar a vocês que estou muito feliz porque eu consegui a espada alfa. Tchau, beijinhos! Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos e beijinhos!